E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu não tô de boa, rapaziada. O negócio é o seguinte, velho. Aconteceu uma coisa agora há pouco aqui em casa que eu vou explicar pra vocês. E eu tenho certeza que algumas pessoas vão entender. Outras talvez possa ficar um pouco confuso. Mas eu vou tentar explicar da melhor forma o que aconteceu nessa reclamação aí em que aquele cara que me vendeu uma Twister, que tinha passagem por leilão, veio atrás de mim e, mano, ele veio reclamar pra mim, velho. Vocês acreditam num negócio desse, mano? Hoje em dia, rapaziada, o mundo tá propício a acontecer tudo, pelo que eu tô vendo, porque, mano, o cara, tipo, querer passar a perna nos outros vendendo uma moto de leilão e ainda vim querer reclamar depois, é pra acabar, né, mano? Tipo assim, eu comprei uma CB Twister, né? Quem acompanhou aqui viu que eu comprei uma Twister 2020, aonde eu fui vestido de mendigo pra comprar ela, e o vendedor dessa moto não foi nem um pouco bacana, não foi um cara assim, gente boa, foi um cara assim, bem arrogante, bem chato, sabe? Foi uma situação, galera, bem constrangedora. E quando foi agora há pouco... O que você tá aprontando, cachorro? Você tá bagunçando, velho? Você tá bagunçando, né? Né, seu bagunceiro? Agora há pouco, o interfone tocou. Eu tava aqui em casa, né? De buenas. Tava até pensando, mano, em usar aqui, ó, minha roupa de mendigo, tá ligado? E fazer alguma coisa com ela. Quando o interfone tocou e era o cara que me vendeu a moto. Ele sabe meu endereço, porque ele veio aqui em casa pra gente conversar sobre esse assunto. Esse assunto aí da moto, né, rapaziada? Aquela moto que eu peguei e comprei. Fala aí, cachorro. O Jack hoje tá em casa, hoje você não foi traíra, né, Jack? Geralmente o Jack anda meio traíra, rapaziada. Fica indo aí pra casa da minha mãe, não quer mais nem saber de mim, velho. É, Jack, seu pilantra. E, mano, ele veio reclamar a seguinte coisa. Ele veio reclamar da gente ter desfeito o negócio, tá ligado? Ele veio reclamar disso e ele não reclamou assim de uma forma bacana, não. Porque ele nem sozinho veio pra fazer essa reclamação. Eu vou explicar pra vocês, muita calma. Eu vou explicar pra vocês, indo no rolê aqui, ó, com a moto nova minha, que não é de leilão, né? Que não é igual a que ele me vendeu. Falando nisso, eu tô fazendo uma rifa dessa XRE 300 aqui, onde a pessoa que ganhar pode estar levando ou ela ou 20 mil reais no Pix. O link pra vocês participarem tá na descrição desse vídeo aqui. Já corre lá e participa, porque essa moto ou 20 mil pode ser seu. E eu tenho certeza que pra muita gente aí vai fazer uma diferença boa. Lá vem ele, bagunceiro. Mano, vocês não têm noção de como eu tô bravo com isso, tá ligado? Eu tô até com um pedaço do Chevette aqui na minha mão. Eu sei que assim, vamos ligar esse negócio aqui pra gente sair. Nossa, mano, essa motinha tá muito top, mano. Selo. Aí. Ah, e a garagem tá vazia, vocês estão vendo? Pois é, rapaziada. XJ tá no Paulinho, Uno tá arrumando o som, a Maroc tá na casa da minha mãe. Fica até estranho, né? Tá ali, parceira, com um Cyborg atrás dela lá, que vou tentar fazer uma experiência nela. Eu sei que assim, vamos sair daqui de casa, vamos dar um rolê com essa moto e explicar pra vocês o que que ele e esse outro cara vieram fazer aqui. Tenho certeza que, tipo assim, vai ser de assustar todo mundo. Tenho certeza que vai ser de assustar. Rapaziada, igual eu falei pra vocês, eu tava em casa ali, né? O telefone tocou. Fui atender pra ver quem que era. Ai, mano, era o cara, velho, tá ligado? Ele falou, precisava falar comigo, né? Falei, pô, não vou abrir o portão pra ele. Igual do dia que a gente tava resolvendo aí o negócio da moto. Porque nós não sabe qual que era, né? De qual que era. Na hora que eu abri, mano, ele tava junto com outro cara, né? E ele reclamou que eu peguei e prejudiquei ele, expondo que a moto tinha passagem por leilão. Que se tinha ou não tinha, que ele não sabia, que era coisa que ele não sabia, ele afirma que não sabia, não tem nem vergonha, né, mano? Que ninguém mais precisava saber disso. Ou seja, mano, esse cara, ele sabia, e ele ainda veio reclamar que eu mostrei na internet que a moto tinha passagem por leilão, tá ligado? Tipo assim, isso aí pra mim dá a entender o quê, rapaziada? Que ele tá querendo sacanear mais gente, mano. Ele tá querendo sacanear mais gente. Porque, por que que ele ficou bravo com isso, mano? Né?
Tipo, se ele não sabia que a moto tinha passagem por leilão ali, né? Ele tinha que ficar bravo é com o cunhado dele, o tal cunhado dele aí que passou essa moto pra ele, mano. E não comigo, né? O que, que eu tenho a ver com isso? Tipo, eu me ferrei comprando a moto, tive que devolver a moto. Ele me devolveu o dinheiro e eu tô errado. Não, o mundo de hoje, mano, tá perdido, velho. Ó, e pra ajudar, mano, o parceiro do cara, velho, era um babaca, mano. O cara, tipo, mó mal encarado, tá ligado? Mó caçando confusão. Tipo, falando mó na grosseria, sabe? Tipo assim, mano, tem medo não, mano, tá ligado? Mas mesmo assim, mano, muito nada a ver isso aí, rapaziada. Falou de vídeo, falei vídeo, isso aqui lute, que eu não vou deletar vídeo também não, tá ligado? Essa aí é de lei, né? Essa é de lei, né? Esse vídeo aí que você gravou, ganha dinheiro aí, blá blá blá. Não ferra, irmão. Não vem não, pelo amor de Deus. Mó converseiro fiado nas ideias, mano. Tá louco, tio. E essa moto é chave, mano. Ainda bem que não deu certo mesmo. Me arrepender. Ó, XRE. XRE é a moto, parceiro. Essa moto é nervosa, mano. Essa moto é nervosa. E, mano, o cara te vende um bagulho zoado, o bagulho, tá? O cara tenta te passar pra trás. Ainda quer bancar o certo no bagulho. Como se ele tivesse certo, tá ligado? É nem aqui nem na China, né, mano? Nem aqui nem na China, né, tio? Grauzinho. Eu ia ficar esperto com o freio aqui, que essa subiu alto, hein? Ah, é complicado, viu, rapaziada? Eu sou meio azarado pra algumas coisas, mano. Pego uns negócios que eu não entendo, tá ligado? Algumas coisas eu não entendo, mano. Tipo, eu sou meio azarado pra umas paradas que é complicado, viu, mano? Que é complicado. Igual a Porsche, mano. Peguei a Porsche, comprei uma Porsche. Aí não vê a trava da tampa do negócio de elétrico. Tá ligado? E aí, tá resolvendo, né? Resolvendo. Só pepino, filho. Só pepino, mano. Você é doido. Olha essa moto, mano. Você tá louco, mano. Essa moto é nervosa, mano. Essa moto é louca, hein? Você sabe? Calçada. Ó. E rampa calçada. Ó. Esquece, mano. Tá louco, tio. Nervosa XR Zona, hein, mano. Ainda bem que, tipo, eu comprei ela do cara lá da loja, na loja. O cara super humilde. Foi muito top, mano, isso aí. E com certeza, tipo, podia existir mais pessoas assim no mundo, né, mano? Porque o cara querer vender uma moto de leilão, moto zoada, ainda querer vir meter o louco com um amiguinho do lado, mano. O cara vem com outra ainda, tá? Veio com outro por quê, tá ligado? De qualquer do cara. Tá achando que vai me intimidar, vai? Sei lá, mano. As ideias, né, rapaziada? Aí não, né, mano? Aí não, tio. Aí me complica, sabe? Aí é zoado demais. Tipo, eu não sei nem o que dizer disso. Eu acho bem feio mesmo, sabe? Na minha opinião, muito feio. Sabe? Tipo, pra mim não é nem atitude de homem isso aí. E pra mim não é nem atitude de homem. Então, tipo, o cara tem que aprender a querer não sacanear os outros e ainda querer se sair por certo, né? Que, tipo, sacaneou, passou a moto toda bichada, moto no leilãozão lá. Ainda quer falar como se que nós tivesse errado em mostrar pros outros. Tem que mostrar mesmo, tio. Tem que mostrar mesmo. Igual meu carro, quando eu bati R8. Né? Fui lá, gravei vídeo arrumando tudo. E tudo mais, mostrando o que aconteceu. Expliquei, tudo em vídeo, né? E aí na hora que coloquei pra vender, coloquei bem abaixo da Fipe. Ainda teve os vacilão lá da página, de uma paginazinha lá, que veio falar que eu tava querendo passar o carro pra frente, sem pegar e falar que o carro já foi batido. Meu filho, você quer que faça mais o quê? Que eu coloque um adesivo no capô escrito já foi batido? Porque eu faço 300 vídeos no canal mostrando, eu arrumando a batida. O preto da Fipe lá embaixo. Não, não.
Não foi batido, não. Meu Deus do céu, cara. É incrível, sério, é incrível. É incrível. Algumas pessoas. Vou te contar, mano. Deve ser da turma desses caras aí da moto aí, mano, que eu comprei. Porque. Vou te falar, tio. Muito nada a ver, mano. Muito nada a ver mesmo, sabe? É um negócio assim que. Difícil até de acreditar, galera. Difícil até de acreditar, mano. Tipo, que o cara ainda tem a cara de pau de fazer isso. Mano, eu tô bolado, velho. Sério, rapaziada, eu tô bolado, mano. Vocês não tem noção, mano. Tipo, qual que é do cara, mano? Qual que é do cara, rapaziada? Ó, ô louco. E esse semáforo infinito aqui, mano? Meu Deus do céu também. Vamos, se acelerar ele abre mais rápido. Meu Deus, mano. Hoje em dia tá uma loucura, rapaziada. Hoje tá uma loucura, mano. Vocês não tem ideia, velho. Vocês não têm ideia, hoje tá uma barbaridade tudo, mano. Aí, morreu, ó, deixa morta também, pelo amor de Deus. Semáforo não abre nunca, vai economizar gasolina. Ô, louco, tio. Ô, louca lá. Não abriu ainda? Ah, não. Tá me zoando. Tá me trolando. Aí, rapaziada, ah, não, mano. De qual que é desse semáforo, doido? Aí, rapaziada. Pega a visão. Ah, vai te catar também, ô semáforo. Vixe, mano. Tá de zoeira, mano. Ah, não, mano. Ué, mano, qual que é? Ó lá. Ó lá as ideias, mano. Não abre nunca? O semáforo não abre nunca. Incrível. Incrível. Olha lá, infinito. Tá até agora. Tá até agora, mano. Ah, não. Vai te catar também, ô semáforo. Meu Deus, rapaziada. Fazer o seguinte, mano, ó. A terceirinha. Nossa senhora, tem um semáforo trolando. Aí é complicado, mano. Vou voltar pra casa, entendeu? E, mano, botar ali umas câmeras de segurança urgente. Um negócio que senti um clima bem pesado aí hoje nesse negócio aí que aconteceu, sabe? Esse negócio dele vir com um amigo e tal. Não me cheirou uma boa coisa, então... Vamos tomar um cuidado, né, rapaziada? Ó, vou encerrar por aqui então. Já deixa o like aí que ajuda a gente no vídeo. Se inscreve no canal, participa da refinha aí, ó, da XRE. E é isso. Vou encerrar esse vídeo por aqui. Muito obrigado, todo mundo. E até a próxima. É nóis. Valeu e fui.